Não tem nada, né? Oh. Agora, luz ultravioleta. Sim. Ela é, cria. É, é. Essa luz ela é fluorescente. É a fluorescência do cristal que gera essas cores. Que coisa interessante, mais linda. Isso é tudo pedra, né, amor? Tudo pedra. Tudo cristal. Que coisa mais linda, gente. Muito interessante. Pronto, agora tu tem que sair.